Basta da cerveja? Tinha vocês, mas a vida é isto, dia a dia. Também não ninguém, se falar com as pessoas. Também acho que sim. Olha, vimos uma passagem, a gente temos que ver com o que sim, senhor. É a mesma ideia, é a mesma história! Quem é que não acha? Estou a piaça, é? Não é graça!